Boa tarde, gente. Estou aqui com o liquidificador da Electrolux, o BLP70. Então, eu tive dificuldade para ligar esse liquidificador e eu não achei nada no YouTube. Então, estou trazendo aqui para vocês como é. Ele tem um segredinho. Então, ele é a substituição do BLP50. É um tipo de liquidificador. Quando você for testar, você coloca um pouco de água, porque senão vai ter superaquecimento se você testar com nada. A tampa dele, ela encaixa. Você vai perceber que existe um encaixe do plástico com o vidro. Então, quando você for colocar, você coloca o bico um pouco lateralizado e gira. Quando você girar, ó, vai ter um encaixe do plástico com o vidro e vai ficar desse formato. Então, para ligar o liquidificador, você coloca o copo nessa posição. Aqui não vai dar pra ver, mas ele tem um desenho de cadeado fechado e aberto. Colocou nessa posição, quando você girar a primeira vez, ele vai fazer uma trava. Só que você tem que girar mais um pouquinho. Vou aproximar um pouco o celular para vocês terem um pouco mais de noção. Então, eu vou destravar. Ó, primeira trava. A segunda trava vai fazer uma zoada. Ó, de novo. Primeira trava, não vai acontecer nada, ó. Ele não liga. Ele não liga. Na segunda trava, é que ele vai ligar, ó. Então, ele vai ligar, vai acender todas as luzes e vai funcionar. Ele tem o modo de suco, o modo quente e o modo para gelo. Então, se não fizer esses dois giros, os giros das duas travas, ele não vai funcionar.